Um homem foi atingido com golpes de faca dentro do CAI Chácara do Governador, aqui em Goiânia. O agressor chegou lá e foi fazer justiça com as próprias mãos, porque a vítima teria cometido crime também, teria abusado da namorada dele dentro do CAIS. Desfecho, te mostro agora, põe na tela. A faca foi usada por um jovem de 23 anos que, tomado pela fúria, decidiu fazer justiça com as próprias mãos contra um outro homem de 26 anos. Era quase 2 horas da tarde desta sexta-feira. Uma moça, uma menina, estava ali com sintomas de virose, coisa que está dando muita, né, pessoal? Nessa época do ano, principalmente aqui na região metropolitana. A menina, moradora aqui da região, veio procurar o CAIS da Chácara do Governador, procurar atendimento. Como ela estava se sentindo mal, para não vir sozinha, ela trouxe a cunhada, que é, né, a namorada do irmão dela. As duas meninas ali jovens, né, meninas bonitas, jovens e tudo, e vieram para o CAIS procurar atendimento. Tava tudo tranquilo, né, a unidade, essa época do ano, pessoal aí com viroses, problema respiratório, muita coisa, aquela coisa toda, tinha uma fila na unidade. Ela tava na fila, tava junto com a cunhada dela, a moça que veio acompanhar, viu? Quando ela estava na fila, um homem, que foi identificado aí como o Arlen, ele chega na menina, a menina na fila, e ele vai com a mão e... pum! Bem nos glúteos, na parte íntima dela. Sem cerimônia, meteu a mão mesmo. Ele fez isso, a menina, claro, ficou ali assustadíssima, e aí ele terminou e como se não tivesse feito nada. Ainda pegou e falou pra ela que eu sou doido mesmo. Falou desse jeito. E aí, ela assustada, provavelmente ali pelo WhatsApp, falou, né, com o namorado dela, o irmão da menina que ela tava aqui acompanhando. O rapaz provavelmente ficou ali assustado, também tomado pela fúria, e veio pra unidade. Por coincidência, novamente, o tal do Arley, ele foi na menina e pum, de novo, e segurou, abuso. A menina já ficou ali sem saber o que fazer, em choque. Simultaneamente, quando ele comete o abuso, o namorado dela, irmão da menina que ela estava acompanhando, chega no CAIS. Ele chega ao local. E como ele já veio nervoso, ele veio com uma faca, com um punhal. E aí a faca pega no braço do rapaz que havia acabado de cometer o abuso. E aí ele já, como ele estava na unidade de saúde, ele já foi para atendimento médico. O pessoal da unidade já bateu o fio, já ligou para a GCM, a Guarda Civil Metropolitana. Uma unidade aqui da regional já estava próximo, coisa de 3 minutos, pum, eles estavam em cima, chegaram. O pessoal estava realmente alterado, né, em virtude de que houve o crime no local, mas o autor se encontrava normal e não teve nenhum tipo de resistência. O rapaz que havia feito o que fez não esboçou reação, não correu, não falou nada. Ele só foi junto com a GCM. A GCM, cumprindo o dever ali, levou o rapaz suspeito de ter cometido ali uma lesão corporal, né? Não se sabe, tentativa de homicídio, muito provavelmente facada no braço, lesão corporal. O rapaz que foi vítima desse crime de lesão, mas autor, suspeito de ser autor do crime de abuso sexual, foi daqui da unidade para o hospital de urgências. O outro rapaz foi lá para a central de flagrantes, as meninas que estavam aqui também, inclusive a menina esperando para receber atendimento médico, teve que ir para lá para ser testemunha dos dois casos, e a menina que estava acompanhando, a namorada do rapaz, foi para lá para ser testemunha de um caso e vítima do outro, do caso que ela recebeu ali na fila de atendimento aqui do CAIS, acabou sendo vítima de um abuso sexual.
Agora vocês estão entregando ele aí para ficar à disposição da justiça. Sim, à disposição da justiça, e a justiça vai lidar com esses dois crimes, né? Em um dia só, em um momento só.